Cai onde? Tem lugar certo não pra cair? Ah, então vamos cair aqui, mano. Não tá nada. A gente não tem lugar certo não, gente. Cai e vai, é. Ah, tá, porque a gente não fez missão, né? Pera aí, tem que ir junto com o lago, porque o lago tá longe, pra gente cair junto com ele. Isso. Amanhã tá disponível, Sampaio? Você tem pai? Ah? Não, eu tenho pai, gente. Responder no chat. É via do varejo, né? Primeiro eu quero uma arma, cadê a arma? Eu quero uma arma. Depois que eu tiver uma arma, tá bom. Tem uma galera aqui já, mano. Pô, oh, nem adianta fugir, nem adianta fugir. Já morreu já. Ah, o lago pegou. Cadê o outro? Cadê o outro? Tá lá. Tá fora. Tá lá. Eu consigo pegar, hein? Lá na outra casa. Ah, entendi. Bora, então vou pra lá contigo. Eu estourar o carro. Cadê? Tu viu o cara aí? Tem cara aqui. Bora, dá um sacadinho também. Foi. Ah, foi, foi. De nada. Que isso, né? E o que houve? Não foi de nada o quê? Tu matou um deles ou Alas? Hã? Tu matou um deles? É, porque são trio. Matei um. Ah, então beleza, matou dois e matou um. Cada um matou seu. Houve um barulho. Gostei, Lato, só fazer conta, gostei, hein. Ah, ok. Tá aqui? Eu quero uma arma menos pior que essa aqui que eu tô. Essa aqui tem que ficar apertando pra tirar. Gosto de segurar aí, e aí, pega aí, Lato. Tem munição? Opa! Não. Tá. Valeu. Ah, escudão, pega ali, ó. Tá com escudo? Tô com um só, mas posso pegar esse aí também pra completar 100. É, já completa lá. Tem arma no chão que o lago deixou, hein. É, a gente tá um pouquinho longe do safe. Vambora. Tô esperando ela sair pra ti. Ainda bem que tá aqui em cima esses dinossauros. Chato pra caramba. Tem dinossauro chatão, mano. Atrapalha legal, mano. Tem dinossauro nesse jogo? Tem. Opa, opa, eu vi aqui, acho que é. Ah lá. Sabia. Granada de fogo. Vi alguém? Não vi, não. É aquelas borboletas. Quando alguém começar a criar condomínio, vou tacar logo a borboleta. JVitor199, saberei amanhã de tarde. Anuk viu underline 95, porra. Anuk underline 95. Os caras botam cada Anuk também, que é complicado. Alguém me arruma um emprego aí? Que isso? Vai ser empresário, já falei já. Isso vai ser autônomo. Minha área é a morte, literalmente. Gostei. Deixa eu pegar então. Se precisar. Opa, bom. Granadinha de braboleta. Essa é que pega fogo em tudo? É, essa aí mesmo.
caras são bons, né, mano? Joga com a gente aí, né? Ué, os moleques são bons mesmo. Eu só não entendi o que esse Coringa tava fazendo trocando de arma direto, que eu não tinha entendido por que ele tava fazendo isso. Ele ficava andando trocando de arma direto, não sei se é algum macete, alguma coisa. Esse Gloop Gloop é o quê? Ah, uma caixa registrada. É o escudo. É o quê? Escudo. Escudo? É escudinho. Água azul. É, mas ele falou... Caralho, o dinossauro aqui. Aonde? Ah, não. Essa arma aqui eu não sei. É, pra você, Gloop Gloop é uma arma que tá escrito aí. A comprar aqui, pô, caixa 2. Hein? Fala, você vai vir aqui? Ah. É, pra fazer escudo. Ah, mas aí. Essa arma faz o quê? Mais uma, mais uma. Não, não dá. Tá carregando. Ah, tá. Ela dá shield. Escudo. Ah, que legal. Você atira, ela vai dar escudo. É. Maneiro. Então já viu que no, o lago é o nosso suporte, hein? Sabe tudo. O lago é o nosso suporte. Lago, eu vou fazer aquela postinha de sempre, hein? Vou fazer aquela posta aí. Acho que o próximo vai ser aqui, ó. É, fica os dois juntos aí pra eu tacar no chão. O meu tá. Não, mas o meu tá tranquilo, guarda. O meu tá no 100. O meu tá no 100. Opa, tá vendo barulho de carro? Caralho, tomei um susto, mano. Um barulho de bicho ou de carro, alguma coisa. Diegão também. 90, bora ganhar mais uma, bora, com certeza. Melhorando cada dia mais, hein? Acho que eu consigo ganhar sozinho. Ih, não, pão. Tô fora. Ah, se der sorte. Ó, tem alguém de carro aí. Ah, o lago. Ah, por que sempre em cima de mim, cara? O que aconteceu? Tá aqui dentro, tá aqui dentro. Ó, bagulho fechando aí. Tem dois aqui dentro. Ai, caralho. Ó a situação fechando aí, cara. Tô vendo, mas vi ali em cima dele. Tô fechando, tá fechando. Ai, cara, caiu, droga. Me esconder. Tá, tem dois. Não, você atirando aí, onde você atirando? Tem dois aí, ó. Atirando esse que tá mais perto de mim. Atira que tá mais perto de mim, ele vai já atirar. Os dois vieram com varinha. Tem dois, tem dois. É, pô, os dois estamos juntos. Virei um, tinha outro atrás. Jogou por trás, mano. Com todo respeito. É, Diego, te decepcionei, mano. Falei, cara, a gente tem que andar de jogo, não tem jeito. Bora, time, vocês estão de melhores. Esquenta na hora que eu tô aquecendo, esquenta na hora que eu tô aquecendo. Tentando. Tomou de alguém. Aqui é um apartamento do nada, velho. Né? É, pô. Aqui o cara tá jogando pro PC. Faz parte, confere. Que isso, cara? Tem que aprender a fazer isso aí, ó. As casinhas? É, criar uma vila. É, eu achei. Os caras são muito rápidos, mano. Mas olha só, a gente sabe que a gente tá lutando contra PC. Tem gente no PC que aperta várias teclas mais rápido que a gente. Tem gente no Xbox. Só que quem apanha pra gente é quem tá no Android. Que aí ficou entrando no Android, quem tá no iPhone, aliás. Que aí o cara no celular é mais lento, mas. Ou não, né? Mas agora. A Nuke 95. Eu não PC sei nem mirar e atirar. Quanto mais criar um apartamento. Pô. Te entendo. Faz uma cidade que o cara cria, mano. Eu também, tô acostumado a jogo de tiro e não a jogo de construção, pô. Tá sozinho, não. Pô, quase um.
a cidade, mano, sei lá. E os caras já gravaram o botão que já faz um prédio inteiro, mano. Tem que olhar qual que é a escada, qual que é a parede. É, eu aperto já olhando pra não apertar errado, é. Mas os caras jogam todo dia isso, aí eles já sabem qual botão apertar, entendeu? É o costume. Tem cara que joga isso o dia inteiro, pô. A gente não joga, a gente não grava, pô. Lago, olha pra mim agora. Que demora é carregando a arma. Renato Ramos, te entendo. Alok 95, nem me atrevo, prefiro ficar de fora mesmo. Oh, tô curioso o que tem aqui. No vermelho? É. Pô, acabou nem vir missão pra fazer, né? Vamos ver as missões pra gente começar a fazer missão. Ah, tem um globo ali, mano. Que raio é esse aí? Uma bola alienígena. Tem alguém aqui não, né? Ah, tá um mundo fantasma destruído ali. Tem como cair mais rápido não, mano? Porra. JVitor 199. Tem que ter um ano de experiência como ajudante de pedreiro pra fazer essa construção aí, no mínimo. Pô, ele falou acho tudo. Que um ano é pouco, mano. Um ano é pouco, hein? Ele falou tudo. Pior que eu concordo mesmo, mano. Você tem que ter mais de um ano de experiência com monobloco. Bora, cai logo. Demora pra cair, mano. Ó, morro de bobeira aí. Ah, cheio de gente subindo aqui, mano. Porra, deixou vendido, mano. Porra, vou morrer, mano. Então, maluco. Ai, tá sem seu nome aqui, mano. Aí, morri, porra. Morri, mano. Pega por trás aí. Caraca, mano, uma só. Não cai legal, mano. Pô, tem que ter experiência até pra jogo. Vou entrar em depressão, cara. Experiência e tudo é verdade, né, irmão? Vamos bancar isso aí, né, cara? Será que dá tempo? Lago já cai cheio de arma, mano. Ó, o colega com uma arma aí, mano. Toma. Valeu, brigadão. Toma aqui. Valeu, brigadão mesmo, mano. Vai cair aí, bora, monstrão. Ah, uma roda. Pra que serve uma roda? Tem cara vindo pra cá. Thank you.
Ah, tem gente fora. Ah, não. Caralho, vou entrar aqui dentro. Calma aí, vou entrar aqui dentro, vou entrar aqui dentro. Pô, me deixaram vendido aqui, hein? O negócio foi... Pô... Cadê o sargento, mano? Morrer, porra! A partida não tá legal, acho que já deu já, hein? Caraca, para de quicar, ô vagabundo! Morri. Pô, não entra nesses bagulho não, mano. Qual é, mano? Eu tava indo pra ver como é que era. A Nuke 95, mercado de trabalho é tão fodido que perde experiência até pra varrer o chão. Pô, os caras querem curso de inglês pra varrer o chão, mano. Qual foi, mano? Ó, mancada. É. Alô? Pô, Pê. Já saiu, hein? Demorando. Volta pro lobby? Acho que o centro deu aquele. Barriguinha da Luna, tá durando mesmo. Se entrar ali ganha alguma coisa, mano? Eu tô onde? Naquela bolha lá? Sei lá. Aí, se tiver alguma missão, só completa a missão. Ah, sim. Vai jogar mais uma? Eu? Já. Eu vou. Vou tá pro lobby, mano. Estranho, porque o negócio não tá indo. É estranho mesmo.